A retórica da lembrança faz com que o esquecimento nunca termine, a não ser que se haja motivo aparente para apagá-lo. E essas foram suas últimas palavras. Então é assim? Você se cala e me pede para esquecer? Depois de tantas histórias juntos, você simplesmente se cala? Vou continuar esperando pelas cartas. Pelas frases que me confortam e me enchem de alegria. Espero que alguma hora você desista desse silêncio tolo. Que dia é hoje mesmo? Hoje é quinta-feira. Sábado que tem a festa que eu falei. O carteiro já veio hoje, mãe? É com isso que você está preocupada? É, mãe. É com isso que eu estou preocupada. Eu estou preocupada com as cartas que ele traz. Acaba com isso, minha filha. Por que que você não vai à festa sábado? Pode ser bom. Pode deixar você mais animada, meu amor. Eu também sinto por você ser preguiçoso e não querer que a gente seja um casal. Sempre suas prioridades. Depois venho eu. Escuta, seu Roberto, o senhor não esqueça de avisar o seu filho que a Emília vai à festa amanhã. É, tô quase convencendo. Isso. Ah, vai ser muito bom pra ela. Tá bom. Até logo, seu Roberto. Enquanto espero os dias passarem, busco forças para escrever novamente.
mas o medo me impede. De novo, o medo. E quando finalmente consigo escrever, coloco todo o desespero no papel, na esperança de que um dia você me responda. Já pensei em fugir daqui para te procurar. Mas eu não tenho coragem de partir. Será que eu consigo viver sem você? Continuo tentando suportar a falta que você me faz. É muito difícil. Como se todo dia acontecesse uma guerra dentro de mim. Fico sem palavras por horas. Qual foi o problema? Por que você entrou assim, toda afobada? Não estava bom o baile? Conversa comigo, minha filha. Alguém te tratou mal? E o filho do seu Alberto, ele não estava lá para poder te defender? Mãe, não aconteceu nada. Eu não quero ver ninguém. Eu odeio essa gente, mãe. Eu odeio. Você me acha interessante? Quem é você? Será que um dia eu vou te encontrar? Emília, hoje lá no mercadinho só ouvi elogios a você. Até o filho do seu Oswaldo comentou comigo. Eu acho que ele se interessou por você.
A minha Nossa Senhora, quando é que você vai se desligar desse homem, hein? Ele tá tão longe, nunca veio aqui te ver! Eu sei que um dia eu vou te achar. É capaz que você não tenha todas as respostas que eu preciso. Mas eu continuarei escrevendo e procurando. Até chegar o dia que terei coragem de tirar o meu nome e endereço do destinatário.